onde Deus te plantar, o diabo vai querer arrancar a raiz. Se Deus te colocar no trabalho, alguém lá que não gosta de você, tu nunca fez nada, vai se levantar e vai querer que você peça a conta. Inclusive, tu já estava pensando em pedir as contas daquele trabalho essa semana, não é? Ah, se Deus te colocar no plano quintal, que tu vai salvar aquela família, tu passa o inferno naquele quintal. A tua vontade é de morar numa kitnet, só que é paz. Tu quer sair daquele quintal. Aí vem Deus na contramão dizendo: não saia, não saia, fica em Jerusalém. Até quando? Até ser revestido de poder. Deus está mandando, não saia. Senão, você vai arrumar desculpas que vão destruir a tua própria vida. Pastor, eu amo muito o ministério, mas não estou aguentando a pressão, não é nem pelo senhor. Eu vou sair porque o Joaninho, o fulaninho, eu estou indo embora. Patrão, oi, eu estou indo embora do trabalho. Eu gosto até do trabalho, mas fulana não vai com a minha cara, me persegue. Quem vive fugindo de perseguição nunca vai ser vencedor. Por quê? Porque eu só estou na maratona. Se eu estou na corrida, eu tenho que estar preparado que quem está chegando em primeiro para ganhar tem que olhar no retrovisor e ver geral atrás perseguindo. Só não é perseguido o último lugar. Não quer ser perseguido? Vai pro último. Não quer ser perseguido? Não cresça. Não quer ser perseguido? Não vença. Não quer ser perseguido? Não rompa. Não quer ser perseguido? Seja alabaca, alabara, xúria. Quer crescer? Quer vencer? Quer avançar? Vai! Pega aí. Há uns 7 anos atrás, estava eu no hospital com a minha mãe, vendo a minha pressão, que estava desregulada, estava subindo demais. Igreja, estresse, estava eu e minha mãe sendo consultado. Ligo o SBT, e estava lá minha cara lá, pastor Leonardo Salles, o novão, fez isso, fez aquilo. Todo mundo me ligou dizendo: e agora o ministério para? O ministério acaba? Aí todo mundo fica naquele suspense. Mas o Deus do futuro já falou para me, fica calmo que eu estou no negócio. E aí, o SBT anunciou algo que era uma inverdade. Eu caí? Não, permaneci. Agora, e agora Deus me levou lá na Patrícia Bravanel, Deus me levou lá no Sérgio Portioli, Deus me levou lá no Raul Gil. Porque Deus vai usar o que o diabo tentou usar para te destruir, para te promover. Eu vou falar, eu vou profetizar. Diga por teu irmão: quem sobreviver no meio do caos vai romper para viver vitória. O mesmo veículo, a mesma boca, a mesma pessoa, o mesmo cenário que o diabo usou para te destruir, vai ser o palco para Deus ser glorificado. É o mesmo barco, Pedro. É a mesma forca, mano. É no mesmo lugar.